Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan, e galera, tô trazendo aqui mais uma semana jogos grátis da Epic Games. É isso mesmo, saiu um jogo grátis, acho que foi ontem, acho que foi hoje, não sei. Foi ontem? Não. 10 de setembro, nem chegou ainda, cara. Ah, vai ficar até 10 de setembro, tá? Dia 10 de setembro vai ficar grátis. Então vamos lá, o negócio é o seguinte, ó. O jogo grátis é esse aqui, ó, Into the Bench. Vamos ouvir aqui o vídeo aqui. Controle poderosos matches do futuro para derrotar uma ameaça alienígena. Cada tentativa de salvar o mundo traz um novo desafio gerado aleatoriamente neste jogo de estratégia em turnos desenvolvido pelos criadores de FTL. Um jogo de estratégia. Daquele tipo de jogo com gráfico eu gosto, bem bobinho assim, mas esses jogos são, às vezes são bem legais. Baseado em turno, né? Into the Breach. Interessante. Vamos pegar com certeza. Talvez eu traga aqui pro canal. Se você baixou esse jogo, jogou e gostou, comenta aqui embaixo nos comentários. Quero saber a sua opinião. E me dá uma explicada como é que joga também. Vamos obter aqui. Tá isso, galera. Esse aqui é o jogo grátis dessa semana da Epic Games. Aqui na Epic Store. É só entrar no site epicgames.com e baixar esse jogo gratuitamente. Tem que criar uma conta, né? E baixar gratuitamente, beleza? Agradeço a sua audiência, compartilhe com os amigos, jogo grátis é sempre bom. Compartilhe com os amigos, se inscreva no canal e deixa seu like pro YouTube poder dar aquela... Sabe como é que é, né? Se não deixar o like, ele não modifica geral, não espalha aqui a palavra. Agradeço a sua audiência, um abraço, tamo junto, até o próximo vídeo, valeu, eu fui!